Olá amigos do YouTube, aqui é o Goiano do canal Frutos Verdes. Hoje eu vou fazer um vídeo para vocês dessa planta, né? E dessa outra aqui que é um cacto. Ele tem umas frutinhas já, né? Ele tá aqui há algumas horas. Eu vou só esterilizar aqui a nossa lâmina aqui para não levar alguma bactéria para o nosso enxerto. E essa planta aqui, ó, ela dá uma flor assim extraordinária de linda. Inclusive ela tem aqui já tá saindo a flor. E ela é da família do cacto, né, dos cactos. E daí eu vou passar ela para essa pequena muda de cacto. E essa planta aqui, eu nem sei o nome dela direito. Eu só sei que ela sai, essa flor aqui aparece uma vez por ano só. Se você tiver alguma dessa planta, ou você souber o nome, deixa no comentário do canal, entendeu? E daí a gente vai ficar muito grato. Eu tenho uma muda aqui em casa, um pé já adulto, e eu nem sei o nome. Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou tirar esse pequeno broto. Daí eu vou tirar uma pouca coisa aqui, ó. Só de leve, ó. Ó, só. Vou cortar aqui. Vou tirar um pouquinho mais pra cima. E aqui, nesse pequeno cacto aqui, nós vamos, porque ele tem um espinho aqui nessas pequenas, frutos, nesses pequenos frutos deles, e toca na mão, daí você vai tirar, de repente você não tira direito, quebra dentro, mas fica, é incomodativo. E para você usar a luva, você teria que usar uma luva mais espessa, e aquela luva médica, né, aquela lá os espinhos atravessam também. Daí eu falei, eu vou fazer sem luva mesmo. Se você usar uma luva mais grossa, uma luva de couro, aí fica mais difícil para você trabalhar, né, porque ela fica muito grossa na mão, ela vai acabar atrapalhando tua mão. Daí eu vou fazer uma pequena incisão aqui, ó, porque assim, ó, eu poderia tirar esse fruto, mas eu não vou tirar. Qualquer um desses frutos eu poderia tirar para fazer a incisão, mas eu não vou tirar nenhum, eu vou fazer aqui, ó. Vamos dar mais uma caprichada aqui para dentro e vamos abrir ele. Daí nós vamos, ó, só isso, ó, que nós tiramos da pequena. Daí nós vamos introduzi-lo aqui, ó. Eu ia deixar ela para baixo, mas o correto é deixar ela para cima. Daí eu vou fazer assim, ó. Daí nós vamos usar um pequeno prendedor, que não é tão pequeno, né, mas que ele tem bastante pressão. Ele vai pressionar para não cair, ó. Ó. Daí nós vamos colocar aqui. Eu vou colocar um pouquinho para baixo, porque eu vou usar mais um prendedor, ó. Aí eu vou colocar esse pelo pela parte de cima, ó. Ó. Aí. Daí ela ficou bem presa, ó. Então, esse cacto aqui, ele é um cacto, né? Essa parte aqui, ele é um cacto de... Ele é natural do México. Ele tem aqui no Brasil, né? Tem vários estados do Brasil. Inclusive aqui no meu estado, que é Santa Catarina. Mas ele é originário do México. E ele tem uma grande concentração de água, né? E líquido, e seiva, né? Ele tem uma seiva que ela é bem liguenta.
E essa outra, esse nosso enxerto, ele também tem liga. Ó, eu vou tirar um pedaço aqui desse broto aqui, ó, dessa pequena folha, para você ver como ele tem liga. Ó, ó, tá vendo, ó? Ele também, se você colocar ele em qualquer um desses cactos dessa espécie que eu tenho, que eu tô fazendo o vídeo, e de outras espécies, ele vai, você vai conseguir, porque olha, olha como é que ele tem liga, ó, né? Então, eles são da mesma família. Ele pode, essa espécie aqui do enxerto, ela pode ser um pouco distante da família desse cacto, mas ele é da família. Então, agora sim, ó, nós vamos esperar 10 dias, né? Porque aqui, ó, já tem um sinal, uma flor, né? Um pequeno botão que vai desabrochando, né? Então a expectativa é que daqui a 10 dias, né, nós conseguimos o enxerto e esse pequeno botão vai desabrochar. Aí eu voltarei para mostrar para vocês o enxerto e essa pequena flor, que não, por enquanto ela está pequena, porque ele é só um botão, mas ela é uma flor assim extraordinária de linda. Então, esse é o nosso propósito. Então, o nosso vídeo de hoje era esse, pessoal. Você que não se inscreveu no canal, se inscreva no futuro. Você que queira compartilhar, por gentileza, compartilhe. E deixe seu like se você gostar do vídeo e da nossa ideia. E qualquer dúvida, deixe seu comentário no canal, que a gente vai responder com muito carinho. E até o próximo vídeo. Um abraço.